aqui a cantora do lado, cantora Valesca, isso mesmo. Cantora, o que significou para a senhora toda essa alegria aqui no culto? Rapaz, as minhas expectativas estavam lá em cima e Deus supriu todas as expectativas. Foi uma bênção, foi power, foi... Manda um abraço para todo de Alagoas. Abraço para todo o povo de Alagoas, vocês são feras, vocês são abençoados, povo abençoado, Deus abençoe. Agradeço, boa noite.